Migão, de show, você só ultar nos caras, velho. Faz fula, meu desespero, um confronto e uma sete mares. Já era. Cheque, Doom of Dark. Doom não, né? Doom of Dark. O cara tem o dom do... Meu Deus, pra que esse cara ulta na porra do Lorde? Ele é maluco, essa desgraça? Essa porra é louca, pô. O cara do nada mete a porra de uma ult. Eu vou tentar dar o combo 1-2 gelinho. Espero que eu não pare no ar e morra pra esse popô. Mas vamos ver, né? Ah, porra! Não deu tempo não, o cara tava muito perto, pô. Cyclops, filha da puta, simplesmente o Tonho me amassando, pô. Vou ter lá o Dom.